Patrick! Cuidado onde respira! Não vai querer perturbar o rodeio de partículas subatômicas! Eita! Microcoins! Nossas as moléculas! Ela tá ficando pirada! Tem teia de aranha na minha cara! Eu acho que tem teia de aranha na minha cara! Esquece! Ela parece bem! Segura ela firme aí, Patrick! Não se preocupe, ela não vai pra lugar nenhum! Você tem gosto de vidro! Ar fresco! Vamos acabar logo com isso! Acabar com o quê? Cadê a Sandy? Eu pensei que tivesse com você! Firme aí, companheiros! Eu estou doidinha por um hambúrguer de siri! Sandy, o que está fazendo? O ar fica lá pra cima! Tá, tá! Assim que eu comer um delicioso hambúrguer de siri! O que está acontecendo aqui? Seu sirigueijo está acabando aquele ar maluco que a Sandy precisa para respirar. Temos que achar mais com urgência ou então será seu último rodeio. Oh, tudo bem. Eu acho que ela não pode morrer no siricascudo. Ruim pros negócios. Muito bem. Vejamos, oxigênio O2. Eu acho com o número atômico de 8. Ei, pessoal, olha! Tem um montão de bolhas de ar presas no teto! Mas como fazer que elas deixem? Não tenham medo! Eu sei o que fazer! Podemos usar esses canudos para sugar e descer as bolhas! Oh, um minuto aí! Esses canudos me custaram dinheiro! Calma, seu siriguejo, eu ponho de volta! Depressa, Bob Esponja! Eu não sou médico, mas eu acho que esquilos não deveriam ser azuis! Muito bem, estou pronto! Só mais um pouco adiante! Prontinho, peguei! Depressa, Patrick! Parece que a cordela tá voltando! Não, isso é bom, mas será que é o suficiente? Seu siriguejo, o senhor deve ter oxigênio extra. O Lula Molusco sempre diz que o senhor tá cheio de ar quente. Eu digo o quê? Então acham que eu estou cheio de ar quente, é? Bom, nesse caso tem razão. Costuma ter uma ou duas bolhas de ar presas na minha casca. Vamos lá. Não seja tímida. Papai, tem um submarino no teto. Ou... Você parece ocupado. Acho melhor eu voltar depois. Não, Pérola, não vá. Você é um mamífero, não é? É, eu acho que sim. E você respira ar, certo? Claro, o meu nariz está cheio de ar. Você tem que ajudar a Sandy. Ela precisa compartilhar seu ar. É, acho que nós mamíferos temos que nos unir. Muito bem, não se mexa. Pode doer um pouco. Vai, Pérola, estufa ela! Mantenha ela respirando, Pérola. Vem comigo, Patrick, eu tive uma ideia que vai resolver tudo. Vou subir até a superfície para pegar ar. Quando eu der sinal nessa corda, você me puxa para baixo. Como é que você vai chegar lá em cima? Vou usar um tanque de oxigênio como se fosse um foguete. Um tanque de oxigênio? Ah, ótima ideia, amigo! Eu sei, me deseje sorte, amigão. Calça quadrada, eu te saúdo! Pronto, Bob Esponja, é hora de tomar fôlego. Pela Sandy! Ui, tão fresco que dói! Pronto, Patrick, me puxa pra baixo! Ei! Quem fez isso? Ei! Ai, fantasmas!